Essa aqui, ó, a cozinha mais linda que já gravei. Ih, é babado. Olha! Ai, eu acho tão lindo isso aqui, gente, esses azulejos. Ai, eu acho muito fofo. Eu acho que isso aqui dá um charme, assim, totalmente. Eu adoro. Essa aqui é a casa. Quanto vale essa casa? Vamos ver. A bagatela. Gente, essa aqui tá mais acessível, gente. 5.250.000. Essa aqui eu acho que eu vou comprar. Compro ou não compro, gente? Vou colocar enquete pra vocês. Compro ou não compro essa? Essa aqui eu acho que eu vou comprar, hein? Vamos ver. Se eu me interessar, eu compro agora. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou comprar ela e vou sortear pra povo do chat, pros subs, tá? Vou comprar da sub logo, que eu vou comprar essa casa e vou sortear pra vocês. Meu nome é Mônica Poplavski, eu sou corretora de imóveis e vou apresentar pra vocês hoje uma casa térrea que tem um plus. Vocês vão se surpreender, tenho certeza. Já tô ficando meio surpreendida, não sei se é positivamente. Vamos ver. Obrigada, cafezinho, pelo sub! Thank you! Alguém disse que parece uma igreja. Recentemente eu fui em Fortaleza e eu fui no barzinho e na frente desse barzinho tinha uma igreja, uma church. E, gente, parece tudo, menos uma igreja. Mas enfim, só um comentário. Obrigado pelo sub, meu amor! Tá dando sub pra concorrer a casa, né, cafezinho? Já entendi, já. Vamos lá que eu tenho muita coisa para explicar para vocês dessa casa. Dá uma olhada na fachada. Mas, Mônica, você falou que a casa era térrea. A casa é térrea. Tá vendo que parece que ela tem um segundo piso? Na verdade, ela não tem. É só para dar imponência na fachada. Mas minha nossa senhora. E é uma fachada que eles ainda não finalizaram. Então nós temos a foto do projeto, nós vamos colocar aí, o Léo vai dar um jeito de colocar. E olha só, você pode fazer uma platibanda aqui, definindo, como se tivesse em 2 pisos, a platibanda em estrutura metálica preta. A parte de cima, aqui em cima dessa janela, que é da sala de jantar, você coloca pedra moledo. E aqui nessa lateral, olha, onde tem aquela janela da sala de estar, você coloca vários brises. Percebe como você já muda completamente a cara da fachada, colocando 3 elementos aqui nessa fachada, já com todo o paisagismo pronto, encorpado. Tá encorpado esse paisagismo aqui? Esse sabugo de milho gigante? Fala, minha Nossa Senhora, tá encorpado. Entrada lateral de funcionários. Vocês vão perceber que essa casa, ela é todinha no mármore romano, todinha. Desde aqui, ó, as pisadas da entrada, desde as soleiras e tudo mais. É pra ela ficar assim, ó. Aí você faz, tá? Você compra ela e faz, mas é pra ela ficar assim. Os coqueiros ali. Uma garagem aqui para... Eu acho que se o carro for pequeno, cabe uns 4 carros cobertos ali. Agora, guarda Nossa, aquela... um carro raspando no outro, né? Aí cabe uns 2 carros, mulher. Só. Porta ali, ó. Aquela segunda porta, da esquerda pra direita, ó. Guarda aquela porta ali. Nós vamos ter uma surpresa por ali. E chamei cave. E aí percebe que a gente já tem corrimão em vidro, aqui nas pisadas da entrada da casa. Por aqui pela lateral, olha na frente, a gente tem uma varanda que você consegue acessar a área já de sala de jantar da casa. Essa casa Obrigado pelo sub, Thiago. é a menor casa que eu já gravei aqui pra vocês. Mas nem por isso ela deixa de ser sofisticada. Então, eu acho que aqui, né, Léo? Acho que aqui é um bom lugar. Vamos lá. Bem-vindos ao luxo. Ao luxo. Pá! Adoro fazer o pão. Param, param, pam, pam. Pam, pam. Assim, o teto da casa parece que rebolaram um monte de lixo em cima da casa, né? Parece assim que foram terminando de fazer a casa e jogando os lixos pra cima. Sei lá. Antes da gente entrar na casa, deixa eu mostrar aqui, ó. Tá vendo? Tem uma varandinha aqui, olha, que você acessa a sala de jantar, que deve estar fechada. Tá fechada, eu vou abrir lá pelo lado de dentro, que tem um cachorrinho. Que o cachorrinho tá hoje combinando com a minha roupa. Aliás, eu vim com a roupa para combinar com o cachorrinho hoje, com o Charles, vocês vão conhecer. Aqui a gente tem uma porta em alumínio, né? Porque ela pega o sol da tarde, essa casa pega um sol da tarde lindo. E vamos lá conhecer? Bem-vindos. Você já vê 5 milhões, você já vê as diferenças, né? Nada muito exagerado. Ih, que mamãe!
deixa eu mostrar uma coisa pra vocês de cara, assim que a gente entra na casa. Sem ser o Charlie, que tá na paleta de cores da casa, tá vendo? Ó? E o Charlie, ele adora uma foto e um vídeo. A gente mostra, só porque eu falei, ele tá de costas. Vira aqui, Charlie, aqui a câmera tá aqui, ó. Você não quer aparecer? Olha como ele tá na minha paleta de cores, tá vendo? Ó? Vem cá, vem mostrar a casa comigo. Olha que delícia essa casa aqui. A casa é térrea, aí você abre aqui as cortinas da sala de jantar e você tem a vista pra frente da casa. Lembra da varandinha que eu falei dali? Olha, toda a iluminação entrando na sala de jantar da casa. E o sol, ele nasce atrás da casa e ele tem o pôr do sol aqui. Então, no final do dia, a luminosidade que você tem aqui nessa casa é linda. Já comentando aqui... O cachorro não se bora, Mônica, o cachorro, mulher! Armário, que é, a parte de armário é bem boa dessa casa. Sala de jantar. Percebe que eles revestiram as vigas com madeira e ficou lindo, deu um detalhe todo aqui, né? Vou apresentar a cozinha para vocês. Aliás, se você gosta de cozinhar, essa cozinha aqui, eles usavam para fazer curso, inclusive. Olha que cozinha linda, digna de um cenário de TV. É, ela é bem bonita mesmo pra um cenário. Eu pensei que ela fosse maior assim, né? Mas bem bonita. A geladeira palito ali, bem apertadinha também. Né? A parte de eletrodomésticos é todinha da Eletromec. Nós temos aqui o forno, temos aqui um baita de um fogão praticamente profissional. A parte linda aqui de nichos, né, iluminada para você colocar realmente os enfeites como eles estão colocando aqui. Bastante armário. Essa linha aqui Provence que eu acho linda, né? Trabalhada assim. Olha, uma cozinha. Todo mundo que viu essa cozinha até agora falou: mãe, eu moraria nessa cozinha aqui. Aí vocês percebem que a casa ela tem um jardim de inverno aqui no meio, ele é aberto, tá vendo? Olha, ele é aberto aqui, vai chover aqui na planta o tempo inteiro. Se você quiser, você pode transformar aqui numa adega. Eu tenho até as fotos aí, também o Léo vai colocar, para vocês verem a adega. Ou você fecha e faz tudo isso aqui uma adega, ou você coloca aqui, ó, só aqui na frente, uma parte de adega menor. A casa tem uma passagem aqui, que leva a gente para a área íntima das 3 suítes, que é todinha no térreo, né? Agora eu quero mostrar uma coisa para vocês, presta atenção. Muita gente, que vocês reparam em tudo. Como é que a gente faz para ter mármore romano bruto no piso, na casa inteira, inclusive na cozinha, que cai um monte de coisa no chão, não é mesmo? Presta atenção numa coisa, que eu vou fazer aqui Lá para vocês. vai, lá vai, lá vai. Ao vivo, porque quem sabe faz ao vivo, olha lá. Tem coragem de jogar vinho no travertino romano? Olha lá. Se fosse um travertino romano com qualquer tipo de acabamento normal, já teria manchado. Quem tem sabe. Olha aqui. O piso da casa é hidrofugado. Olha, você tira, não fica absolutamente nada manchado, nem marcado como molhado. Então assim, o piso da casa inteirinho, ele é hidrofugado. Agora sim! Agora eu entendi os 5 milhões. Eu fiz hidrofugado? Ah, eu vou querer. Falei pra vocês que eu tô gravando a menor casa que eu já mostrei pra vocês. Nem por isso menos luxuosa. É uma casa térrea e eu vou mostrar pra vocês uma surpresa que tem no piso de baixo que vocês vão adorar. Vou mostrar o estar agora, mas eu queria que vocês reparassem desse lado também, que a gente tem a parte de revestimento aqui no fundo da cozinha, também branco, lindo. Só para falar para vocês uma coisa, porteira fechada, tá? Tudo que você tá vendo aqui vai ficar com você quando você comprar essa casa. Aí vamos ver pro lado de cá, Léo? A casa, olha como ela é compacta. A cozinha é o centro da atenção da casa. Sala de jantar, a adega, se você quiser, você vai fazer aqui na frente, ó. Põe as garrafas todas deitadinhas assim aqui, sabe? Bronze reflecta, iluminada por dentro, fica lindo. E entramos na sala de estar. Percebe que o piso, ele tá vindo no romano, ele vira na parede como os mosaicos, ó, de travertino romano. Olha a qualidade que essa casa tem de acabamento aqui. Aqui também a gente tem o aparador da lareira, também no romano, o nicho em romano. Eita, Iá! Tudo aqui tem muita qualidade, inclusive na marcenaria também. Uma sala só. É aqui que você vai fazer a sua lareira, é aqui que você vai ver televisão com os seus filhos, é aqui que você vai acompanhar quando o seu pai, o seu marido, o seu namorado estiver fazendo comida, é todo mundo integrado no mesmo ambiente. E aqui, vou abrir um pouquinho só para vocês verem que a gente tem a vista, olha, para o jardim da casa, olha que lindo. Então, abrindo aqui, você tem mais iluminação entrando ainda na casa.
Mas a TV é alta, né? Impressão minha, tá lá em cima a TV. Esse agora a área íntima. Aqui eu já tô falando que é a adega, né? Ela circula a casa, você tem saída por aqui na cozinha da área íntima e a saída por aqui. Pra cá, um lavabo, um escritório. Pra cá, nós temos as 3 suítes da casa. Vamos conhecer o lavabo? Que eu achei linda essa pedra aqui, olha. Eu não sei o nome dessa pedra, por incrível que pareça. Jade. Eu joguei no Google, me deram vários nomes, eu não tenho certeza de qual é. Então você que é arquiteto, se puder me passar, eu chutaria que é uma pedra nacional, pelo tom de verde, né? Mas se alguém souber, pode escrever aqui pra mim, que vai me ajudar, vou aprender mais uma com vocês. Papel de parede no banheiro inteiro e um perfume que é uma pena que vocês não estão sentindo. Bonito o lavabo. Ao ladinho Gostei dessa aqui pedra. do lavabo nós temos o escritório. Essa casa, ela tá com 420 metros de construção. É aquela medida assim, que você tem tudo o que você precisa na casa, num espaço menor, compacto, porém sofisticado. Escritório pra fazer a live. Hoje fazer react hoje aqui nessa casa, meu amor. Aqui é a porta mimetizada, tá vendo? Pra entrada das 3 suítes. Essa outra porta aqui tem uma escada, não vou mostrar que tá tudo bagunçado, tá? Que te leva para a parte de cima, do telhado. Lá a gente tem as caixas d'água e mais um espaço que, se você quiser, você pode fazer uma charutaria, pode fazer uma adega maior lá em cima. Charutaria? É tipo uma adega de charuto? Pode fazer até um espaço de man cave. E essa escada, que vai levar a gente para o piso inferior, que lá eu tenho uma surpresa para vocês. Vamos lá então, Léo. Vamos conhecer agora as 3 suítes. Entrando aqui já tem roupeiro e você percebe que a casa é inteirinha revestida na madeira. Vou fechar aqui, olha. Faz tempo que eu não entro no quarto de bebê. Olha só. Olha que quartinho de bebê. Gente, sabe cheirinho Ai, do que bebê quando toma banho, que lindo! cheiro de talco? Que lindo! Ai, gente, parece quarto de boneca. Eurico, o nome da criança. Ai, meu Deus, gente. Às vezes eu acho que se eu fosse pra me ter filho, eu queria ter um filho pra ele ficar só nessa época aqui, sabe? Porque é fofinho, tudo que você dá pra ele tá bom, né? Você veste as roupinhas. Ai, meu Deus. É lindo, gente. Olha a caminha que fofo, pra deitar com a mãe. Muito fofo. Essa parte iluminada ali de dentro, muito lindo, muito lindo. É Eurico, né não? Eurico, o nome da criança. Ai, é Henrico. Você que era Eurico. Ah, Henrico. Ah, tá. Sim, eles estão fazendo a transição do berço para a caminha. Por isso vocês estão vendo aqui o berço também e a cama no mesmo lugar, tá? Olha o berço. Não é Henrico não, gente. É Eurico mesmo. Henrico tem que ter 2 R's. Não tem 2 R's. É Eurico. Não é Henrico, não. Gente, é Eurico, gente. Eurico. É Eurico. Não é Henrico. Henrico. Gente, ó. Isso aqui é um N ou é um U? Não tô enxergando bem. É Henrico mesmo. Henrico. Nossa, mas eu achava que Henrique. Henrique tem 2 R's. Henrique, não, Henrique só tem um R. É verdade. Então Henrique é o mesmo princípio, né? Henrique, Henrico. Eu acho mais bonito Eurico do que Eurico. Hã? Pera, eu acho mais bonito Eurico do que Henrico. Com E. Henrico. Prefiro Eurico. Então fizeram um quarto que pôs o berço. Agora entra a cama, sai o berço. A criança cresce um pouquinho mais, a cama sobe e consegue aproveitar o mesmo ambiente em todo. Ah, é Henrico mesmo, ó. Tá aqui, ó. Henrico. E-N-R-I-C-O. Henrico. Nossa, mas é muito fofo. Muito fofo. Gente, essas câmeras aqui é a câmera babá que chama, né? Aí digamos que você colocou o bebê pra dormir aqui. Aí você colocou o bebê pra dormir e foi pra sua cama. Aí, essa câmera aqui é só pra você olhar
Digamos que o bebê se levanta, rola, cai pra cá, ela não faz zoada, né, pra alarmar. Ou será que tem IA que faz isso? Mas eu acho que ela é só pra você ver, né, o que tá toda hora, né? Tem som? Ah, é verdade, né? Tem som. O som que o bebê faz sai aqui que vai lá pro... Ah, tá. Entendi. Todas as fases da criança. Completo de papel de parede, com a parte decorativa aqui. Gente, olha essa roupinha, gente. Ah, meu Deus. Olha aqui no hospital. Muito fofo. De iluminação embutida. Armário. Uma senhora de uma cama. Essa cama aqui é uma cama super king. Olha a largura da cama que nós temos aqui, com as mesinhas de cabeceira e ainda sobra espaço na lateral. E aqui atrás também com porta mimetizada. Olha, eles abusaram de madeira nessa casa aqui. Aí nós temos aqui o banheiro. Olha o banheiro grande, vem, Léo. Entra que eu vou fechar a porta aqui. Olha o tamanho desse banheiro, com iluminação zenital, tá vendo? A parte toda aqui no Marmoglass, provavelmente aqui. Espelheira, que é para você colocar todas as coisas aqui dentro, não fica nada em cima da bancada. Ducha higiênica, box, chão, teto, nicho grande, que eu acho o máximo. Isso aqui é muito legal, ó. A parte da redinha, tá vendo? Para você por conta de mosquito. Por quê? Porque nós estamos aqui do lado da Fazenda Itaiê, do lado da mata. É lindo, porém a gente tem também mosquitos e pernilongos, como a gente tem em qualquer lugar que a gente tem muita área verde, né? Então aqui, ó, você tá protegido. Casa térrea, 3 suítes desse piso e tem, vou contar, tem mais uma no piso de baixo. E além da suíte no piso de baixo, tem uma área que vocês não vão acreditar que tem lá, tá? Mas eu já chego lá. Agora nós vamos fazer um tour por essa suíte master de uma casa térrea. Suíte master. Se você não quer mais subir escada, você já tá afim de pegar e viver como se estivesse num apartamento, porém com um pouco... O que é isso aqui embaixo? Esse galão aqui, isso é um banco? Ou coisa feia? Ah, não. Já achei um defeito esse galão aqui de tinta. Coisa podre. Um pouco mais de área de lazer, essa casa é para você. Olha aqui, entramos, a parte de maquiagem aqui, o closet, bastante armário. Aqui nós temos a parte de expositor, tá vendo? Que coloca as bolsas, os perfumes, os sapatos. E para cá, a área de quarto. Aqui eu já vou mostrar para vocês a área verde que a casa tem. Olha, não, e abusa de madeira, né, ó. Todo o revestimento aqui em madeira, bastante bem nicho, bonito. com iluminação indireta. Ali também a cabeceira de cama com iluminação indireta. Todas as suítes são climatizadas com ar-condicionado. E olha aqui, Léo, vem ver. Olha o fundo que essa casa tem para Fazenda Itaiê, tá vendo? Essa parte Nossa, aqui você não menino, tem. sair de noite dá tanto mosquito. Deve ser por isso que eles estão querendo sair, por causa da criança, né? Isso dá tanto mosquito, gente. Olha, é a realidade, né, gente? É a realidade, não tem como dizer que não, né? Essas casas assim do lado dos matos, gente, dá muita muriçoca, dá muito mosquito, muito grilo. Isso de noite deve ser os grilos, os grilos barbarizando. É babado. Perde, tá? Nunca. Olha só que legal. E dá para olhar aqui para baixo já? A casa ela tem um spa aquecido para 12 lugares. E essa área aqui todinha, que você tá vendo esse jogo aqui de sofá, pode ser a piscina. Já tem toda a preparação para você fazer a piscina e aqui uma sauna. Eles não fizeram porque no momento eles não usam piscina, eles usam muito o spa. Mas está tudo prontinho para você fazer. Vocês viram o tamanho dessa suíte master? Não acabamos o tour dela ainda. A casa tem 420 metros quadrados, é impressionante como eles aproveitaram muito bem. A planta é muito inteligente dessa casa. Aqui nós temos um banheiro, como disse o Guilherme quando a gente veio aqui a primeira vez, um banheiro de planta circular, olha só. Você circula pelo banheiro e aí você tem as bancadas, ó. Olha que legal, aqui o espelho divide as duas bancadas, né? Do casal, cada um vai para o seu lado, aqui ninguém se mistura. A parte de ducha, aqui já tem instalação, ó, tudo prontinho para você colocar uma banheira de imersão, tá vendo? Olha. E pro lado de cá, o vaso sanitário. Também temos aqui nesse banheiro a parte de telinha, tá? Nas janelas, que eu falo que isso aqui a gente precisa ter, porque ó, nós tá de costas aqui pra mata. É lindo, mas você precisa se proteger, né?
Vou voltar para vocês não se perderem, tá? O camarim da Suite Master, a parte de nichos aqui da Suite Master. Voltamos pro hall aqui de distribuição. Enquanto nós vamos descer para a área que eu te falei que é um plus da casa, compartilha o meu canal, se inscreve no meu canal. Comenta, porque quando vocês comentam eu aprendo muito com vocês. Vira e mexe, alguém comenta alguma coisa que eu não sei o que é, eu aprendo. Vamos lá conhecer aqui, olha. A surpresa que eu falei pra vocês assim que a gente chegou aqui na casa, lembra? Léo, você na frente. Vamos lá conhecer o piso inferior. O piso inferior agora. Vocês não esperavam por isso, né? Olha a área que essa casa tem aqui no piso inferior. E percebe aqui que na parte da escada, onde eu tô descendo, ela é totalmente revestida aqui na madeira e o piso continua todinho no mármore, né? Logo aqui, olha, uma suíte, a quarta suíte da casa. Você pode colocar aqui o seu hóspede, a família fica em cima e o seu hóspede ele fica instalado na área de lazer da casa. Agora vem aquela jogada que eu falei pra vocês, lá na fachada. Falei, presta atenção naquela porta, lembra? Vamos lá ver, olha só. Ótima suíte pra visitante, hóspede. Aquela porta que eu falei pra vocês prestarem atenção, na hora que a gente estava mostrando a fachada, é essa porta aqui. Será que eu vou conseguir abrir? Ó, a gente sai na garagem. Quando vocês forem dar uma festa nessa casa aqui, o convidado, ele entra direto pela garagem e já acessa direto a área de festa, que essa aqui é uma área de festa da casa, que é o diferencial total. Você espera uma casa térrea, pequena, e no final você se surpreende com uma outra casa aqui embaixo. E aí ela tá todinha decorada, todinha mobiliada, ela vai ser entregue desse jeitinho aqui pra você, inclusive com a parte de televisão e tudo mais. Aí vem pra cá, Léo. Olha que sofá gostoso para deitar, para se jogar mesmo, depois que você faz um churrasco, fica um pouquinho de spa, aí você pega e se joga para ver o seu futebol, o seu filme favorito. Temos aqui a parte de marcenaria totalmente pronta, tá vendo? A adega. E aí sim, aqui nós temos mais uma cozinha completa com churrasqueira, porque nós temos uma cozinha linda lá em cima e temos mais uma cozinha linda aqui. Vamos lá mostrar? Geladeira grande pro lado de cá, muita área seca. Isso aqui é o que, gente? É pra fazer sorvete isso aqui, é? É a máquina de sorvete isso? O que é isso? Que eu sei que é uma batedeira. Aquelas torneiras, né? Que a gente fala que a gente tem que fazer curso pra usar, olha. Em inox, com duas divisórias aqui. A cuba. Thermomix. Churrasqueira. Aqui é elétrica, olha. Tem casas que a gente abre que a churrasqueira nunca foi utilizada, aqui eles usam. A parte de refrigerador aqui, fogão por indução. E quem está cozinhando aqui tem todo o acesso aqui, toda a integração com todo mundo que está de convidado aqui na tua festa. Essas coifas, assim, são mais estéticas do que realmente funcionais, eu acho. Tão pequenininha a boca, não sei se tem um sugar tão forte. Essa parte direto portáteis da casa sai, tá bom? Eles não vão levar. Então fica tudo na casa, menos a parte de louça, direto portáteis, talher, prato, essas coisas não ficam, tá? Mas o resto que for decoração, inclusive, vai ficar. Mesa de jantar, 8 lugares aqui, cabe mais 2 na ponta, vai caber aqui 10 lugares. Aquela porta ali, Léo, perto da porta da garagem, fica a lavanderia. Uma lavanderia bem de acesso logo na entrada ali da garagem. Ou seja, chegou de viagem com aquele monte de roupa suja, já joga direto na lavanderia. Essas cadeirinhas de bebê, eu não lembro quando eu era criança, nenhuma criança onde eu morava tinha essas cadeirinhas de bebê, não. As crianças ficavam tudo era no chão mesmo. Não tinha cadeirinha certa para as crianças, ficava tudo era no chão. Aqui nós temos um lavabo também lindo, decorado, olha só, presta atenção. O revestimento aqui continua no mármore romano. Até nessa área molhada da casa a gente continua com mármore romano hidrofugado. Gente, eu não conhecia esse processo. Vou te falar, testei, eu joguei vinho nesse chão já, eu acho que umas 3 vezes. Não mancha mesmo, pode fazer na sua casa. Ai, que fofinho isso aqui, né? Olha, isso aqui, fofinho. Um balão. Agora vamos conhecer essa área aqui, da área externa da casa. Que eles... Agora que eu vi esse abacaxi, a casa do Bob Esponja. Vale, minha Nossa Senhora, isso é de plástico, não é não? Fizeram aqui um spa, também revestido, olha, no mármore romano aqui. Spa para 12 lugares, eu já tinha mostrado ele lá de cima para você. 12 lugares? Gente, 12 pessoas aí dentro desse negócio? Não. Pelo amor de Cristo. Suruba aí dentro desse negócio.
Não pode alugar Airbnb e sair trepando. Não pode. Fere as regras do Airbnb. 6, né? Aqui foi escolha deles, eles não fizeram a piscina. Porque eles não usam a piscina. Mas aqui tá programado já, olha, na sequência do spa, aqui, ó, você faz a piscina. Aqui nesse cantinho já tem até a parte elétrica e hidráulica para você fazer a sauna. Sabe aquela sauna todinha de vidro? Você faz a sauna com o mergulho para a piscina. Tá tudo certo aqui já. Então, se você quiser fazer aqui a sua sauna, a sua piscina, a previsão hidráulica e elétrica está completamente pronta. E aqui atrás, a Fazenda Tamboré. Você tem, olha o barulhinho, tá vendo? Tá ouvindo de grilo, cigarra, o tempo inteiro. Vou te falar, aparece saguizinho, aparece tucano. Eu já vi várias vezes gravando as casas, a coisa mais linda isso daqui. Eu nunca vi um tucano de perto. Tenho vontade. Fala pra mim se tem uma maneira melhor de terminar um vídeo do que essa. Ai, que delícia que eu queria. Bolinho. É assim que a gente é recebido na casa dos nossos clientes. Olha só que maravilha. Essa casa, ela tá vendendo no condomínio Itaiê. É uma casa térrea. É uma casa que é gestão Mônica Poplavski. Então, se você é corretor de imóveis... Nossa, que delícia de bolo. Meu Deus, eu queria muito um pedaço desse bolo. Ai, eu amo bolo. Gente, eu gosto de muitos tipos de bolo, mas esse tipo de bolo aqui, pra mim, é o melhor que tem. Que é o bolo para se tomar com café, que ele não tem recheio, não tem chocolate, não tem... ele é simplesmente um bolinho fofo. Você tira um pedaço, come com um cafezinho, nossa, não tem... Nenhum bolo é melhor pra mim. E você também tem um cliente para essa casa? Meu telefone está aqui no descritivo. Você pode pegar meu telefone e entrar em contato, que eu te passo todas as informações. E se você está interessado em comprar essa casa, todas as informações também estão no descritivo, inclusive meu telefone. É só você chamar, que eu vou ter o maior prazer de mostrar. Xícara bonita, né? Eu não tenho uma xícara assim aqui em casa. As xícaras daqui de casa são mais caneca do que de fato xícara. Eu até tenho um jogo de xícaras assim, mas eu não uso. Essa casa aqui para você. Enquanto isso, saúde. Até o próximo sábado. Gostei da casa, tá, gente? A casa, tipo, ela é compacta, mas é uma casa que, sabe uma coisa? É uma casa que você consegue enxergar que alguém vive aqui. Você consegue enxergar que alguém usa os quartos, que usa a cozinha, que usa a casa. Não é aquela casa, por exemplo, da casa passada, que era uma casa que parecia, tipo assim, que a pessoa ia visitar uma vez por semana. Essa não. Essa tem tem cara de casa que as pessoas usam mesmo. Eu achei linda. Achei linda. Tá 5.250.000. Não tá barata, né? Mas perto das casas que a Mônica mostra, é um preço bem ok.